Olá, olá, olá! Sejam bem-vindos, a mais uma live do Circuito de Filmes, trazendo, através do filme, lições para a sua vida, trazendo a visão da psicologia. Se você ainda não acompanha os nossos conteúdos, já acompanha desde já e fica ligado até o final dessa live para saber qual é o filme do Circuito de Filme de hoje. Eu já vou pedir para você compartilhar para mais pessoas, que você possa de fato contribuir na vida deles. O filme de hoje é Tudo Pode Mudar. Por que o filme? O filme é uma forma lúdica, uma forma de você, algo que você já faz no seu dia a dia, e a partir disso você criar aprendizados, tirar aprendizados do filme. O filme Tudo Pode Mudar, ele foi lançado em 2015, tem uma duração de 1 hora e 34 minutos, e é um drama, né? Conta a história de um pai, uma jornada de um pai, que ajuda seu filho que desde cedo, desde o nascimento dele, tem uma doença rara na questão dos olhos, ou seja, na prática, ele seria cego, e diante do crescimento dele, ele também não pode andar, ou seja, o desafio, né, diante da vida também é andar em cadeira de rodas. E para superar todas essas dificuldades, esse pai, ele apoia esse filho, e ele descobre que esse filho tem um talento para a música, né? Desde pequenininho ali, em um dado momento, ele percebeu tocando piano, ele tinha algumas habilidades para a música. E aí é a partir disso aí que todo o filme vai se desenrolando, só que existem alguns desafios. Existe a questão da família. Esse pai, ele tem esse desafio de expectativa, né? Voltando um pouco à questão do filho, né? O primeiro filho, e a expectativa que esse filho seja um jogador de futebol de excelência, para que ele também jogava, e de inspiração, né, para que ele de fato pudesse ter esse orgulho desse filho. Quando nasce, ele recebe a notícia que o filho nasce com essa doença rara. Então, o primeiro ensinamento é os pais, quando vão ter o filho ou a filha, eles criam uma expectativa em relação a esse filho e essa filha. E isso, nesse processo, né, de ter filhos, se gera toda a expectativa, todo aquele sentimento, né, que esse filho ele possa, de fato, realizar todos os sonhos, ou um sonho específico que você, o pai, não tenha realizado. Então, isso mexe muito, né? O fato de ser pai ou mãe mexe muito com algumas questões, e é o primeiro aprendizado que eu tiro em relação a isso e compartilho com vocês. Outro ponto importante desse filme é a superação do próprio filho. Ele poderia ficar em uma posição de vítima, uma posição que a vida já acabou, a pior vivência da vida dele, e a forma como ele encara toda essa dificuldade é com positividade. Ele não vê os obstáculos, e ele, de certa forma, ele é treinado pelos pais a ver a as possibilidades diante do que ele está vivenciando. E a partir disso, ele vai superando algum desafio. Às vezes é pequena coisa, como ele andava de cadeira de roda, tinha uma parte da casa que ele precisava um pouco mais de ajuda dos pais ou das pessoas que estavam presentes ali. Ele se esforçava para poder conseguir fazer, né, subir uma parte ali, por exemplo, da sala, se eu não me engano, para a cozinha. E aí ele consegue, né, se esforçar e superar, né? Agora, o que de fato chega a mexer de fato nesse filme é a renúncia, né, desse pai em relação a esse filho, e colocando em questão não digo um desejo, mas algo que qualquer pessoa no lugar desse pai, focando na parte profissional, desejaria, né, receber uma promoção. E aí nesse percurso acontece algo que é uma decisão difícil, mas isso também tem a ver com valores. Quando eu digo valores, eu estou falando que sobre o que é importante de fato para você. Um exemplo prático, e aí eu faço a relação com o filme. Vamos pensar que esse marido ou esse pai, ele tivesse como valor a família, e ele aceitasse um trabalho que ele precisasse viajar uma boa parte do tempo, passasse mais tempo fora do que com a família. E aí com os benefícios, ganhos, então ele teria dinheiro, ele teria facilidade, benefício, plano de saúde para ele, para a família, mas ele não teria esse tempo de qualidade com essa família. Aí a pergunta para você que está assistindo, será que esse pai, esse marido estaria feliz? Então quando a gente fala de valores, a gente está falando do que é importante para a pessoa. O que é importante para você? Nas suas decisões hoje, você tem levado em consideração esses valores que você tem? Ou você tem negligenciado e por isso você tem pagado um preço? Tem pago um preço diante dessas situações? Então o filme ele vai passar um pouco em relação a isso. Então essa jornada desse pai, que é ajudar esse filho cego, que é cadeirante, a superar dificuldades aparentemente impossíveis e permitir que o mundo veja esse potencial desse filho e, de uma certa forma, não deixa de ser um sonho de realização desse pai. Lá no início, antes de ter esse filho, ele almejava que esse filho ele jogasse bola, fosse um craque, que fosse que muita gente torcesse por ele, que, né, que fosse inspiração. E de fato o filho acaba sendo, só que de uma outra forma, não exatamente como ele esperava. E aí a pergunta que eu vou fazer para vocês é: por que assistir ao filme Tudo Pode Mudar? O filme Tudo Pode Mudar traz consigo uma grande lição, né, de superação, mas sobretudo de parceria, né, desse pai com esse filho. União, incentivo entre pai e filho. Nesse filme você vai conhecer o Patrick, um jovem talentoso que sonha em revelar o seu potencial para o mundo. E o único problema do Patrick possui uma condição que impede de mostrar o seu talento. Então, como eu mencionei bem no início da live, ele é cego e sem condição de andar. Então, Patrick enfrenta as maiores dificuldades que alguém poderia enfrentar apenas para mostrar o seu talento musical. Mas o seu pai, John, o único que acreditou no talento do Patrick, entra nessa jornada com o filho e se sacrifica para ver o seu filho realizando seu sonho. E Patrick vai mostrar que qualquer dificuldade pode ser superada quando se há fé, persistência e determinação. E como eu trouxe aqui agora há pouco, por outro lado, John revelará o importante papel do pai no desenvolvimento do filho, não apenas pessoal, mas também espiritual, ou como um valor maior para esse filho. E é justamente por isso que o filme, né, Tudo Pode Mudar, deve ser assistido por você. Ele consegue mostrar a base familiar, ele consegue mostrar a união, a fé, que tudo isso é capaz, né? Tudo isso, eles são capazes de tudo. Refletir que o que você de fato tem deixado de lado por não acreditar, ou talvez você esperar o incentivo de alguém. Se tiver, claro, isso é importante e pode te alavancar, mas e se não tiver essa pessoa? Você vai largar? Não vai seguir com esse objetivo? Então, deixa a minha reflexão sobre esse filme, e se você não assistiu, assista. O filme Tudo Pode Mudar. E deixe seus comentários aqui nesse vídeo aqui abaixo. Se você está assistindo no YouTube, também deixe seus comentários, e para mim vai ser uma honra comentar esses aprendizados, que leve para a sua vida e que faça da sua vida a melhor vida da sua vida. Forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.